cabelo de mala. Vai ter esse trem de novo. A sua cidade tem milhares de pessoas. Elas consomem roupas, brinquedos, sapatos, bicicletas. Falar primeiro. Pois é. Né? E quando um freguês quer comprar, ele procura lojas mais conhecidas. Afinal, se ele não te conhece, anuncie. É mais fobia. Meu, tá cedo.